Sejam bem-vindos. Mais uma semana, estamos de volta. Obrigado por todo o feedback. Obrigado para a malta que vê. E obrigado por tudo que nos apoiam. Algarve ao vivo, iCreative, Rusty Rentes. Obrigado, meus queridos. E hoje estamos aqui com um senhor que, primeiro de tudo, quero-te agradecer por teres-nos recebido espetacularmente, como se fosse Mikasa e Sukasa. E quero-te dizer a ti que tornaste-te hoje o meu restaurante favorito. A seguir ao meu, o teu é o meu restaurante favorito. Falta eu ir lá também, não é? Tens que ir-me ver, tens que me visitar, se impossível. Se impossível não é fácil, mas assim que for possível, faz questão. Estamos aqui hoje no Timaria, Tavira. Por favor, meu querido, diz ao mundo quem és tu e o que é o Timaria. Mais uma vez, estive a ser entrevistado por vocês e fiz o convite e a honra de vocês virem cá provar a nossa gastronomia, o que Tavira. Obrigado. De nada. Tendo bom para vocês todos, o Algarve e nacionalmente, o que é que nós estamos dispostos a dar aqui na nossa casa, ok? Gostei muito da vossa visita. O que mais gostei foi vocês sentirem-se em casa, como estavas a acabar de dizer. E estamos aqui para demonstrar um bocadinho a nossa gastronomia. Estamos na capital do povo, trabalhamos muito a nossa gastronomia. E é isso que eu queria dar a vocês e que vocês ficassem com a ideia que nós, em Tavira, nós, Timaria, os meus colegas todos, temos uma grande gastronomia para mostrar a todo o mundo. Não só Algarve, não só Porto, não só Lisboa, todo lado. E obrigado pela vossa visita, de me terem visitado. O Timaria nasce em que ano? O Timaria, o local onde o Timaria está situado, nasce em 1958. Foi uma venda emblemática. Tinha eu acabado de nascer. Estás a ver? Uma venda muito emblemática. Isto era uma casa de comércio. Casas à antiga, que antigamente não havia as grandes superfícies. E o Timaria, a venda era apenas, unicamente, 15 metros quadrados, 20 metros quadrados. Todo o resto da casa foi transformado em restaurante, onde conseguimos aqui num sítio mais escondido de Tavira, dar a conhecer nacionalmente já o nosso cantinho. O que não é fácil trabalhar este tipo de casa, mas o Timaria vem desde 1958, que era a venda do Sr. Viegas e Dona Antónia, ok? Que aqui fizeram a sua vida e aqui trabalharam a vida toda. E que infelizmente já não estou cá entre nós, há uns anos para cá, se calhar salvo o erro, 7 anos que já passaram. E pronto, e nós aqui estamos a tentar demonstrar ou dar continuidade, por isso metemos desde, porque isto é um trabalho que não é só nosso. Esta venda já é muito conhecida em Tavira e todo o tavirense, e muitas pessoas de fora que foram embora conhecem este sítio. Isto é um sítio carismático. Sabes que eu não conhecia a Timaria, né? Não claro. Conhecia. E quando esta semana andei a dizer à malta, olha, vou a Timaria, vou filmar com o Pedro, o gajo foi um grande bacana connosco, é pá, toda a gente já ouviu falar de Timaria, menos eu que vivo na ignorância, que não, há muito fixe. Não podemos dizer que é ignorância, às vezes digo, o nosso restaurante é mais conhecido lá para cima, nacionalmente, e às vezes até já há certas pontas estrangeiras já conhecem muito o nosso restaurante. E às vezes nós, algarvios, e vocês lutam muito por este programa, e concordo 100%, nós temos de dar valor ao que é nosso, né? E acho muito bem vocês lutarem por isso. Agora, na minha opinião, o nosso restaurante é o que eu digo, muito conhecido fora, e como tu estás cá e não ouviste falar, né? E acho que às vezes as pessoas, é pá, eu trabalho em tal sítio, em Lisboa, eu trabalho ali, toda a gente fala do Timaria. Dá um bocadinho pena, e eu acho que vocês estão a fazer um trabalho excepcional. Obrigado. É a minha opinião, e dar um bocado de valor aos comércios daqui. É o que a gente estamos a tentar. Qual é o teu conceito aqui? O nosso conceito é mesmo tapas, para que as pessoas se divirtam um bocadinho na nossa mesa, para que as pessoas não vão muito atrás só de um prato e tentem aproveitar a gastronomia mais ao alto nível, neste caso, e tentar não ficar só naquela refeição e sim acabarem por provar certas coisas. É um bocado o nosso conceito, é mesmo as tapas, ok? Conceito tapas. O que tu tens na carta é tu teu, é dividido, é da cabeça de todos, é... Não, o que eu tenho na carta, nós começamos esta casa com 13 tapas, é verdade, muito reduzida. Menos é mais, não? Menos é mais, como tu estás a dizer, e percebemos que depois, consoante a capacidade de nós, todos, equipa, que as pessoas que cá passaram, as que estão, às vezes também podemos estar cá em cima, podemos ter que baixar um bocadinho para voltar a subir outra vez,
E a gestão é feita um bocado por mim nesse ponto, de quando perceber que as coisas estão mal, se calhar é melhor reduzir um bocadinho para depois voltar a subir escadas. Porque temos de ser humildes e dar um bocado essa linha no trabalho. É o mais importante. É o mais importante do nosso não trabalho. Não vale a pena seres muito bom. Sim, onde não tens depois. E não, ter, não conseguires dar vaso ao serviço, mas vale. Se fores consistente e bom, é bem melhor. Claro. E pá, e o que eu provei tudo teu, claro, estou impressionado. Claro. Obrigado, boa tarde. Estou impressionado, mano, com tudo o que. E agora aqui vês, és uma referência da casa, não é? És um patrão trabalhador, não? É assim. Mão na massa. Não, às vezes já me ensinaram que às vezes nós não podemos estar em todo lado. E temos de saber delegar um bocadinho as coisas. Estou um bocado, passado 4 anos de estar só com o Timaria, estou-me a habituar a começar a delegar as coisas. Não estão a ocorrer ainda como eu quero, mas espero chegar lá e espero ter pessoas ao meu lado que queiram evoluir também, porque passa por isso. É preciso a gente saber delegar, mas também é preciso a outra pessoa querer crescer. E às vezes as pessoas não querem aceitar esse crescimento, querem estar como estão. E às vezes temos que, pronto... É um bocadinho difícil essa parte, mas sim, por isso é que vou de encontrar aquilo que estás-me a dizer, faço um pouco tudo. Faço, não me importo trabalhar, estou cá e dar a cara, dar um exemplo, porque se nós dermos um exemplo... O exemplo vem de cima. Vem sempre de cima. E toda a pessoa que está ao nosso lado, acompanha-nos, ok? Gerir uma casa, a parte mais difícil é o parte humana, parte staff. É a parte mais difícil e todos... E trabalhas no mesmo ramo que eu e tens a mesma função, sabes o que é que estás a querer dizer. A parte humana é a parte mais difícil de uma casa, indiscutivelmente. Pá, mas cheguei aqui e vi que tinhas a casa completamente lotada. Isto é todos os dias isto, esta loucura? É assim, Tavira é uma cidade que tem vindo também a crescer um bocadinho no mercado. Antigamente, se calhar antigamente, falo há 15 anos atrás ou 20 anos atrás, o Algarve resumia sempre a Barlavento, ok? Neste momento o Sota Vinho tem vindo a crescer muito. E as pessoas não têm noção. E tem vindo a crescer, como é que eu te explicar? Tem vindo a crescer com as pessoas certas. Com pessoas que... Com aquele cliente que nós gostamos de atender, aquele cliente que parece que às vezes nada está bem, mas para eles está tudo bem. Aquele cliente de média. E eles... Aqui ninguém pode reclamar, porque seja Tavira, outras cidades, Olhão, Faro, pá, não tem nada a ver com agora que estamos hoje em dia. E o mercado, isto dá para todos, como é dito. Sim. Agora é assim, estás a dizer, a nível de casa, lotada, todos os dias, pá, há dias menos bons, mas sim, nós já estamos minimamente numa estável, média, né? Estável. Sim, mas voltando atrás, não podemos tirar o pé do acelerador, não é? És uma referência em Tavira ou não? Por exemplo, nunca me vou considerar uma referência. Não. Mas tu, não é a casa torna-se referência. Eu, pessoalmente. Mas sabes que quando tem uma casa de sucesso, que eu tenho, noto muito, as pessoas em cada casa, por exemplo, em Olé temos o João Apolónia, Faro temos os Geões. Tu és o Geão e João Apolónia de Tavira? Toda a gente conhece? Opa, não... Falando do Timaria à parte, mas sim, toda a gente conhece o Pedro do Timaria. Já há muita gente, e falas um bocado fora daqui, já tenho muitos conhecimentos e muita gente amiga que me conhece e que me procura. A realidade passa um bocadinho por aí, mas depois, claro que isto é como tudo. Somos o agrio-doce, somos o melhor do mundo, como pode ser o pior. Isso é certo. Isso é certinho e direitinho. Na boca mas, de cada mas nós somos o que eles quiserem. Eu sou tavirense de Gema, né? E amo a minha cidade e muita gente me conhece e também dou muito a conhecer, ok? Tenho uma ligação até fácil, se as pessoas derem bem comigo, o melhor do mundo e vão chegar. Tratarem bem um gastrato aos bem, né? 5 estrelas e estamos aqui. É por isso que escolhi também esta profissão, né? A gente não pode vir para a hotelaria andar aqui de trombas. Nós temos que vir para a hotelaria sempre sorridentes, sempre a cativar pessoas. E o que é que nos traz isso? Traz o retorno. O retorno é conhecer pessoas, as pessoas gostam de nós. E por isso sim, o Pedro Tuti Maria já um pouco falado. Então, Pedro, eu, como é que eu faço aqui? Agora quero vir cá jantar. Como é que eu faço? Vou vir cá jantar ou vir cá almoçar? Pá, mas o que acontece é agora, falando disso, as pessoas acabam por ficar às vezes com o meu contacto e sinto-me tão bem e acabam por não telefonar para o restaurante e é para o Pedro Tito e Maria, não é? É uma referência? É uma referência. Está respondendo à questão que estavas a pôr. Difícil para mim, não é? Estou a transmitir todo o coração e depois... Torna-se mais difícil para mim, é muito mais trabalhoso, mas não me importo. Eu aguento como tenho estado a aguentar, mas sim, quando não consigo ainda tenho a agenda à frente, olha, dá só um toquezinho lá, diz vês da minha parte, às vezes a malta diz, pá, mas não, fica mal, né, no nosso trabalho, mas tentamos dar a volta um bocadinho por aí, mas
Tu, Zé, dá um toque para o Pedro, yeah, mais uma vez, não é? Dê um toque para mim que eu resolvo. Yeah. Né? Tu, então, tens Instagram? Temos Instagram, temos as redes sociais todas. Timaria. Seja Timaria, seja Pedro. Timaria. Às vezes as pessoas já confundem o Instagram de um e do outro, isto acabamos aqui por fazer confusão. Então, o que é que, sem ser comida, também vi que tens uma garrafeira brutal. Temos. Quantas referências tens, sabes? A ilusão? 443. Todos os anos a restauração tem que se fazer o inventário, que o nosso governo exige e acha bem. E na última contagem foi 440 e tal referências. Tens algum museu para aí, não? Tens algum mundo que esteja aí desde o primeiro dia que abriste isto? Não. Não? Não. Rodas tudo? Tenho ali uma garrafa de 18 litros, foi comprada há um ano, mas uma garrafa de 18 litros, o vinho permanece. O Duas Quintas é aquele, está ali? É, 18 litros, Duas Quintas. Mas também aquela garrafa que nós compramos e se não a vendermos é para nós, para a família um dia. Está uma coisa especial, não é? É daquelas compras que a gente faz, não. Então se eu agora fosse teu cliente, chegasse aqui e dissesse assim, Pedro, trata de mim, eu quero que tu trates de mim hoje, vou-me sentar, quero comer, beber. Como é que era aqui uma noite perfeita aqui? Uma noite perfeita no Timaria, o conceito de tapas nunca é vir sozinho, ok? Mínimo duas pessoas, ok? E o essencial de uma mesa são quatro pessoas, não excluindo grupos de 10, 20, que fazemos. Sem qualquer problema fazemos tudo, ok? Chegamos até grupos de 40, 50. Temos uma esplanada bastante grande lá fora, ao lado de uma igreja emblemática de Tavira. E fazemos... Então o Timaria é o pé de uma igreja, é? Né? Ok. Dizemos que isto é um restaurante santo. Ok. Tudo rema a nosso favor, ok? Pronto. Temos pessoas que gostam de nós, pessoas que nos acompanham, gostam do sítio. Era uma zona muito calma e continua a ser calma. Todos os vizinhos gostam de nós, ok? É muito importante isso. Nós sentirmos aquela força dos nossos vizinhos. Porque isto era um sítio escondido, sem qualquer movimento. Apesar de estarmos a 2 minutos do grande cidade, da periferia, claro. Mas sim, eu o que te aconselho é sempre vir acompanhar para poderes tirar a melhor experiência gastronómica da nossa mesa, okay? A nível de bebidas... Aquilo que o cliente quer beber, nós estamos dispostos a fazer. Okay. É isto que eu digo. Okay. O cliente vai para o lado da sangria, nós temos uma sangria também de melão, que ninguém faz, ok? E muito boa. Se for os vinhos, depende da zona do país que o cliente queira, é só dizer o que é que o cliente prefere e nós temos aqui sempre alguém para aconselhar, ok? 400 e tal referências, já sempre vinho para todo o gosto. Né? Já chegar aqui cliente... a algum gajo e dizer que não gosta de nenhum, é claro. O que mandas-o embora. Não, não, não. Isso é certo. Não mando embora, mas já tive aqui clientes a dizer que temos pouco vinho. Beba água. Dizer logo beba água. Está aqui água de luz. Está aí água de luz, faz favor. Muito boa. Beba a aguinha, que é que você se fã. É um bocado assim, mas pronto. Sabes que tu tens aqui o meu vinho favorito, não é? Indiscutivelmente. Não, estou granado. Estou apaixonado por isto. É um grande vinho. Estou apaixonado por isto e o gajo que me vende... Esse vinho. É gay, mas... Eu sei. Mas... Eu sei. Ele vem tem nada contra ele, não tenho nada contra ele. Mas vou dizer uma coisa séria. Nunca pensei que um gay vendesse tão bom vinho. É verdade. Pá, ovo. Espetacular. É verdade. Impossível. Não, estou regando a isto, isto aqui, o que é que acompanha bem com isto? O que é que acompanha bem com isso? Acompanha mais para o meu pica-pau, a minha carninha de vaca, ok? O meu cogumelo com alheira de caça. Que é um cogumelo portobello que leva alheira de caça, vai a gratinado do forno. Pá, é um vinho que acompanha muito bem isso. Diz-me uma coisa, tu... As receitas são todas tuas? Já tinha perguntado, mas não sei se a gente elaborou. As receitas são tuas? As receitas são nossas. São feitas por nós, desde o início do projeto. Por nós e equipa? Por nós e equipa. Não tudo para mim. São sempre feitos testes e metemos como tapa do dia para ver se os clientes, que acho que uma opinião do cliente é sempre muito boa. Não só nós aqui dentro, mas elaboramos, fazemos e metemos tapa do dia para ver a opinião dos clientes. 80% dos clientes adora. Pá, a probabilidade de ir para a carta é sempre grande. É assim que decidimos um bocado da evolução da nossa carta. Trata-se assim um bocadinho da nossa comida. Porque o que traz cá é os clientes, não é? Então, sucesso? Tens pouco espaço? Tenho pouco espaço. Tens pouco espaço? O que é que vais fazer agora para combater o pouco espaço? Eu dizia que nunca trabalhava por turnos, mas o pouco espaço que nós temos no interior tem que ser delimitado por turnos. Tem que entrar às 7, às 9 tem outro turno, 9:15, tem que ser assim um bocado complementado a esse espaço. Hora do almoço, não faz sentido nós fazermos reservas porque temos a dificuldade do sol, do virar do sol, o nosso espaço lá fora está um bocadinho debilitado com as sombrinhas, não queremos estar também a pôr mais sombrinhas porque pronto, é um espaço carismático e não queremos estar a encher as coisas mais. Ah, porque à noite trabalhamos também muito bem e o nosso maior forte é sempre à noite, ok? Fazemos os almoços para isto estar sempre a rolar, é mais. Mas não há planos para
para crescer, não há planos? Há um grande plano. Então, um plano em andamento que estamos a pensar já abrir daqui a uma ou duas semanas. Uma ou duas semanas? É. Te vira? Não. Fuzeta, vamos ali para o lado da Fuzeta, expandir um bocado, porque na minha opinião não faz qualquer... Como é que é dizer? Tavira já está muito bem, tem uma cotação muito bem de restaurantes. Fuzeta não tem nada, bom. Fuzeta tens ali restaurantes, mas tem já ali... há muito restaurante do peixe assado, peixe assado. E eu quero... Tem mais... Reimar, né? Não. O que é que ele está ali na baixa? Tem o Marzia também, está a trabalhar muito bem. Muito bom, gosto muito. Tens o... Ali no Largozinho também tens um... Outro restaurantezinho que é do Tiago, também trabalha muito bem, gosto muito de lá ir. E pronto, são eles dois assim, que eu vejo assim, a trabalhar muito bem um conceito fora daquilo que é o peixe assado, porque querem comer peixe assado vão à Fuzeta, ok? E tu vais estar lá em... É uma terra pescatória, okay. E sim, tem qualidade no peixe. Podes revelar o nome, não? Eu gosto muito de ir à Lota. Sim. Não, mas já podes revelar o nome do novo espaço? O novo espaço, sim, é Continua Timaria, o projeto é o mesmo. Timaria? Timaria Panorâmico. Panorâmico. Porque temos o panorama todo à vista, seja as mandavelas da Praia da Fuzeta, a Ria, Formosa, toda ela à vista. Deste lado cá, okay. Conseguimos ver tudo. Temos umas piscinas para que levem crianças, adultos, podem lá desfrutar de um copo, bem um bom gin, um bom rum. Eu acho que é o melhor que o Algarve agora pode vir a crescer e nós queremos dar potencial mais a este lado, continuar a trabalhar a este lado. E a partir das 3 da tarde, como nós estamos abertos, as cozinhas fecham, acho que podemos dar esse potencial à Fuzeta, 3, 4, 5 da tarde, enquanto os meus colegas fecham, nós abrimos, ok, para complementar, se calhar, o trabalho e podermos... E que o Algarve, solta vento, continua a crescer e tem essas hipóteses de crescimento, é isso. É isso que as pessoas têm que ver, porque eu acho, posso estar a ser egoísta, não sei se há na Fuzeta, abrir às 3 da tarde, como nós fazer uma cozinha direta, não sei se é, e nós estamos prontos para vir acumular esses pontos e que a vila mereça mais, né? E estamos ali para ajudar e espero que contem comigo lá, porque estou lá pronto para ajudar toda a gente. Nada ser egoísmo, não pensem que nós vamos tirar o trabalho a ninguém, porque cada pessoa tem o seu trabalho e na Fuzeta, salvo erro, não quero estar aqui a ferir nada, mas eu acho que não há casa de tapas neste momento, ok? Nós vamos com o conceito de tapas. Não vamos fazer peixe assado. Não vais competir, vais ser um bom isso, né? Mesmo, e espero estar lá, que eles vão à minha casa, eu ir à deles. Okay. Agora eu não tenho tido tempo de ir à deles, mas depois de abrir, já vou com a minha carta, para também não perceber que eu vou à casa de cada um, ver como é que cada um trabalha. Pelo contrário, já trago o meu trabalho de trás, o meu trabalho de casa. Tu tens muitos restaurantes numa zona e tens muitos estabelecimentos numa zona, não é mau, atrás muita gente. Eu sempre disse isso aqui no Alto São Brás, quem me dera ter aqui mais restaurantes ao pé de mim, para atrair mais pessoas para cá. Claro, sim. E lá... Nem toda a concorrência tem que ser vista como desleal, nem má. As pessoas têm que aceitar, é bom ter mais dinâmica. É bom, traz mais clientes ótimo, à zona. Claro que sim. Aquele está cheio, passa ao outro, vamos então embora. É Timaria Panorâmico. Sim, senhora. Vamos nos ver no Timaria Panorâmico. Vamos ver. E então, vocês estão convidadíssimos para lá. Então vá, meu querido, temos aqui este pratinho. Este é um dos nossos pratos favoritos, ok? Zé, isto, o porquê, isto é uma história. Nós trabalhamos na capital do povo, para muita gente não saiba, está tão próximo de nós, sim. Mas a capital do povo é Santa Luzia, uma vila pescatória, onde se come muito bom polvo. E achamos que trazer o polvo para a nossa casa, que é uma casa típica, fazia todo o sentido. E dar imagem à nossa cidade, Tavira, ok? Eu dou muito valor a isso e vou continuar a trabalhar o polvo, não vou abandonar o polvo, porque isto é das tapas que faz crescer a nossa cidade. E eu luto, e já te disse, sou de Gema daqui, amo Tavira. É do Algarve, e, não é? Sim. E é todo de Santa Luzia e vou continuar a trabalhar esta qualidade de polvo. Isto atrai muitos clientes cá. Apesar do polvo estar sempre a subir, mas também sobe tudo, vamos ter que matar essa situação dos preços. Mas isto é um polvo muito terrinho, cozido, ok? Levo uma entaladela no forno, com pimentos assados, quanto ele vai ao forno, e este laranja que estamos aqui a ver, é um puré de batata doce, tal jesur, a batata cenoura, como mostra. Há três tipos de batata, que é a amarela, a roxa e a laranja. Esta é a laranja, vamos, ok? Então dizes tu que isto é o teu prato favorito, este não? Posso dizer que este é o meu prato favorito. É o teu prato favorito? Prova. Vou ver o que é que tu achas. A textura dele... A textura dele está top. Já é tenrinho. Muito tenrinho. O que é que tu achas? Acho que comi o polvinho todo. Um bom polvo que até pode ir em takeaway.
Fazemos takeaway. Tem... E aqui aconselhas pôr a batatinha ao lado, não é? Sim, o purézinho para acompanhar. Isto pode-se dizer que é um prato, porque há sempre aqueles clientes que vêm para as tapas, mas acabam por não gostar de compartir um prato. E nós temos esta sugestão para que o cliente venha comer o seu pratinho de polvo. Ok? Muito isto bom. É uma das coisas que eu gosto muito e muito tenho bom. Muito orgulho em fazer muito, este polvo. Muito em rim, pá. É. É, pela textura, nós somos conhecidos. Toda a gente diz, ah, vocês deviam abrir uma casa de polvo. Não, porque nós, há casas de polvo em Santa Luzia que vocês podem visitar. Por isso, não faz sentido nós, mais uma vez, passarmos à frente cada trabalho de cada pessoa. Nós somos tapas, ok? E é isto que queremos manter, o nosso conceito. Brutal. Parabéns, muito bom. Possivelmente dos melhores polvinhos que eu comi, e este puré de batata doce. É bom, gosto. Está cremoso. Muito cremoso. Sim. Como é que faz isto? Podes contar? Pode-se contar. O puré tem o seu... A qualidade de batata manda muito, ok? Tenho um pai que semeia batata e ele disse, ah, toma lá batatas doces. A batata era da mesma tonalidade, tentámos fazer e não consigo sair se igual. A nossa batata vem de Alzur, sempre daquele produtor, e só trabalhamos, nós aqui trabalhamos muito específico, ok, com os produtores. E claro, esta cremosidade vem da qualidade da batata e um adicionamento de pouca manteiga, ok? Não há que ter vergonha de dizer que o puré leva um bocadinho de manteiga para dar a cremosidade à batata, ok? É essa o cremoso. Ah, eu sabia que era isso, eu só queria que tu tivesses coragem claro, de dizer. Não, porque, claro que sim. Porque é muito porque há coisas que, não, que as pessoas escondem. É, exatamente. Não, e acho que não vale a pena esconder, a gente tem que transmitir aos clientes aquilo que eles comem, ok? Seja mal ou bem, mas a gente também come uma torrada e está lá a manteiga, correto? Isso... Senhor, agora vou dizer uma coisa. Cheira-me aqui atum fresco. Brutalíssimo. Isto é... Apresenta lá aqui este teu prato para a malta saber o que é. Olha, este atum... Levanta. Este atum, deixamos assim, não está confeccionado, ok? Está completamente tirado ali do lombo para mostrar a vocês a nossa qualidade do atum. Isto é molho de ervas, metemos à volta, mas isto... Fiz uma demonstração para vocês verem mesmo a qualidade que o nosso atum tem. O nosso atum desembarca em Isla Cristina e não o temos aqui porque aqui as nossas armações, aqui à frente, como toda a gente sabe, é dos japoneses. Porque Tavira era uma cidade muito pescatória do atum. Tens o cemitério das Ancras na Praia do Barril e tem ali algumas fotos ainda antigas das armações que os portugueses faziam para apanhar os atuns. Infelizmente, até isso nós conseguimos entregar aos japoneses. Temos porque continuar a haver atum, as pessoas dizem, ah, mas já não há atum na nossa costa. Ah, há muito atum na nossa costa. Eu tenho que trabalhar ali, ir ali pescá-lo, e para que tenha esta qualidade de atum, ok? É isto que eu preservo. E daqui fazemos tártar de atum, ok? As pessoas dizem assim, ah, tártar de atum, epá, isso são coisas cruas, eu não gosto. Não, o tártar de atum nunca é cru, ok? O tártar é cozido em lima, a lima vai cozendo, é todo cortadinho. A lima coze o atum. A lima coze o atum, as pessoas é que têm um bocado aquela ideia. Isto sim que é atum cru, ok? Mas também podemos comê-lo, está super bom. Todas as pessoas podem comer o nosso atum, não há problema nenhum. Isto é uma qualidade. E daqui o que é que fazemos também deste atum? Está super terrinho. Sabe a peixe, sabe a atum. Brutal. Fazemos o atum braseado. Brutal. Cortamos em lombinhos, braseamos o atum, cortamos molho de soja e lá vai ele para o cliente. E sim, o atum braseado é um atum cru, feito por fora, cru por dentro. Ok? Nem toda a gente gosta, mas as tapas, o engraçado das tapas é que um gosta, outro não gosta e acabam por todos tentar que saiam daqui. Se forem bem recomendados, saiam daqui sempre bem. Ok? Mas isto é um grande atum, eu preservo muito esta qualidade de atum. Não vais buscar isto? Isla Cristina, tirando aqui este mosquito, está-se a agarrar, até ele gosta do atum. Mas sim, brutal. Isto é brutal. Um valor um bocadinho mais alto, mas é um atum que preserve. A qualidade paga-se. E esta casa tem que ter a sua qualidade. Né? As coisas não se fazem sem qualidade. Entende já? Brutal mesmo. Fogo. Então, panorâmico,
vais pegar no, neste menu, vais pôr lá, igual? 70%. 70%? 70% vamos levar, porque lá está o nome de Timaria, leva, e descendo atrás, leva o conceito de tapas, vai, vamos a caminho. Vamos a caminho mesmo e vou, o que é que eu vou alterar lá, Zé? Vou pôr umas ostras ali da ria, já estou a conseguir encontrar ali o pescador certo, a pessoa que o apanha. Vamos com gambinha da costa, vamos levar coisas com mais mar até, ok? E depois vamos vendo o que é que pega, o que é que faz sentido, o que é que não faz sentido, porque as casas quando iniciam a gente também tem que perceber o que é que o cliente gosta. Exato. E temos que ir ao sabor da onda, como se diz, o que é que eu digo a onda? Onde é o nosso cliente? Sim. Olha Pedro, devias fazer isto. Ou o Pedro olha e explica, agora se calhar ainda não temos condições, podemos vir a ter, mas sim. Agora Pedro, apresenta lá aqui o meu prato favorito. É verdade, tu almoçaste isto com o bolo Timaria. Eu estou apaixonado. Que é com 4 pessoas. 4 pessoas. É sempre o baú para compartir a mais. Isto é o Tesouro de Timaria, que é uma massa folhada. Estava vai takeaway? Dá, mas não. Sei, o nosso takeaway, a qualidade da comida, perde-se muito, ok? Eu estou a brincar, isto é brutal. Isto é uma massa folhada que nós fechamos todos os dias. Mas é fresca, é tua massa. É. Queijo chevre, nozes, mel, espinafre. O nosso mel é aqui da nossa Serra Tavira, ok? As massas são feitas por nós. Chevre, compramos. Tu vês fazer esta massa tudo de manhã? Tudo de manhã. Amanhã posso vir ter contigo e fazemos os dois? Podes, até te ensino a fazer, se quiseres ir ali. Escuta. Fazemos massa, ensino-te a fazer e podes levar a nossa receita. Escuta, a equipa toda do Algarve ao Vivo, lutámos ali do macho da mesa, aos pontapés, para quem é que comia mais. Eu, acho que eu fui quem comi mais, não foi? Eu pedi um doggy bag. É, para se fingir para o meu cão. É, pá, ué. Mas isso é mesmo top. Isto é, isto é o tesouro que dá para 2 pessoas, para não encher tanto, sabes? E para mas pedir mais tapas. Mas não é para nós, não é? Não, para nós era um baú. Para nós é ser um baú. Claro. É, pá. Mas isto é uma tapa muito carismática, aqui há 4 anos com, nesta casa, da ok? Minha, a minha coisa favorita. Isto, o povo foi das 12, 13 tapas, foi as tapas que iniciaram a casa. Por isso estás a ver, as tapas com maior qualidade cá estão ainda. Depois já que fomos subindo gradualmente. Pedro, diz aí ao pessoal antes da gente ir embora. Onde é que estás? Tens alguma coisa a dizer? Onde é que a gente te vê? Neste momento estou em Tavira, na Rua Fumeiros Trás, número 51, num sítio escondido ao pé da Igreja de São Brás. Vou para o Timaria Panorâmico na Fuzeta, Rua das Cegonhas, número 26. Umas belas piscinas, umas belas tarde sunset, que vamos lá fazer ao domingo. Espero por vocês e espero a vossa visita, para que deem opinião. E estou aqui para ajudar toda a gente a saber alguma coisa a nível de gastronomia. Estamos também para ajudar. O meu cozinheiro, o Duarte, está para ajudar. E espero que a gastronomia continue a crescer no Algarve. E obrigado a todos os algarvios, principalmente, porque estamos aqui para fazer. E a união é a força e vamos demonstrar o que é que o Algarve é. Porque estamos aqui em redor do Algarve. Por isso, temos muitas coisas boas do Algarve. E acho que isso é a nossa maior força. Mas o Pedro está aqui para ajudar. O Pedro do Timaria. Senhor, olha, da minha parte, quero-te agradecer muito. Fogo. Fomos recebidos como família, mano. Obrigado. Desejo toda a sorte do mundo. Obrigado, Zé. Vou ser teu cliente na Fuzeta, que é a praia que eu vou, com a minha família. Ok, ok. Às 3 da tarde. Estarei lá contigo às 3 da tarde. Não precisamos a lado nenhum. Vamos lá dar um banhinho na piscina e ao domingo uma bela menu música. Brutal, uma vibe brutal. O Algarve ao Vivo e o Napis Bólio adoramos. E olha, muito obrigado. E desejo todo o sucesso do mundo e mais, mano. És humilde e merece. Não. Obrigado à malta toda e à toda a tua equipa. Meus queridos. Okay? Sem fastio, voltou, passava algum tempo parado, culpa não foi minha, a gente estava, éramos sem fome. E agora já aqui estamos de volta. Obrigado pelo apoio. Sigam o Algarve ao Vivo. Venham ao Timaria aqui e à Fuzeta. Beijinhos, até para a próxima. Beijinhos. Obrigado, malta, de coração.